Ô Rafa, caralho! Ô Rafa, pô! Era pra alguém. Oxi! Oh, muito é claro, comparação! O Aníbal, até fica nervoso! Muito! O gajo dá um front side, o Aníbal fica nervoso! Assim. Não, pá, tem calma, Gonçalo! Gonçalo, vai com calma, porque vai acontecer assim! O gajo fica nervoso! A primeira, ainda não.